Amado povo de Deus, a liturgia de hoje é de encorajamento. Não estamos sozinhos, não somos órfãos do amor divino. O Senhor enviou e enviará sempre o Espírito Santo, o defensor, o Espírito da verdade. Rezando por todos os desempregados, iniciemos esta celebração cantando. Senhor, eu quero obedecer a Tua voz. Derrama o Teu Espírito sobre todos nós. Senhor, eu quero mergulhar e comprometer, entrar na intimidade do Teu coração. Derrama em nós Tua unção, derrama o Teu amor aqui, derrama o Teu amor aqui. Faz chover sobre nós água viva. Derrama o Teu amor aqui, derrama o Teu amor aqui. Faz chover sobre nós água viva. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. É com alegria que nós nos reunimos nesta manhã para a celebração eucarística. Um bom dia a você que está aqui presente, que nos acompanha pela TV Evangelizar. Estamos para todo o Brasil. Então, pedimos que vocês entrem em contato conosco, deixem o seu pedido de oração nesta manhã em que nós estaremos rezando, pedindo o Espírito Santo que venha sobre nós, que nos ajude a sermos as testemunhas de Jesus. Façamos o nosso ato penitencial, peçamos a conversão do coração, que é fonte de comunhão com Deus e com os irmãos e irmãs. Pelos pecados, erros passados, por divisões na Tua Igreja, ó Senhor. Senhor, piedade, Senhor, piedade. Senhor, piedade, piedade de nós. Senhor, piedade, Senhor, piedade. Senhor, piedade, piedade de nós. Quem não Te aceita, quem Te rejeita, pode não crer por ver cristãos que vivem mal. Cristo, piedade, Cristo, piedade, Cristo, piedade, piedade de nós. Cristo, piedade, Cristo, piedade. Cristo, piedade, piedade de nós. Hoje, se a vida é tão ferida, deve-se a culpa à indiferença dos cristãos. Senhor, piedade, Senhor, piedade. Senhor, piedade, piedade de nós. Senhor, piedade, Senhor, piedade, Senhor, piedade, piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, rico em misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Oferecemos esta Eucaristia pelos novos associados Rosimara Aparecida Correia, Fartura, São Paulo. Também na intenção de Lídia, Rute Pereira Rodrigues, São Luís, no Maranhão. Na intenção de Moisés Santos Barbosa Moreno, Pernambuco. Pelo sufrágio de Pedro Coliniski, em ação de graças pelo aniversário de Maria Lúcia da Silva. Lembrando que estamos ao vivo para todo o Brasil, e você que está em casa também pode deixar a sua intenção, o seu pedido de oração pelo telefone 41 3221 6060, 41 3221 6060. Concedei, ó Deus, que vejamos frutificar em toda a nossa vida as graças do mistério pascal, que instituístes na vossa misericórdia. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Atentos, acompanhemos a liturgia da palavra. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Embarcados em Troade, e navegamos diretamente para a ilha de Samotrácia. No dia seguinte, ancoramos em Neápolis, de onde passamos para Filipos, o que é uma das principais cidades da Macedônia, e que tem direitos de colônia romana. Passamos alguns dias nessa cidade. No sábado, saímos além da porta da cidade, para um lugar junto ao rio, onde nos parecia haver oração. Sentados, começamos a falar com as mulheres que estavam aí reunidas. Uma delas chamava-se Lídia. Era comerciante de púrpura da cidade de Tiatira. Lídia acreditava em Deus e escutava com atenção. O Senhor abriu o seu coração para que aceitasse as palavras de Paulo. Após ter sido batizada, assim como toda a sua família, ela convidou-nos: se vós me considerais uma fiel do Senhor, permanecei em minha casa. E forçou-nos a aceitar. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O responsório de hoje é o Salmo 149, e sua antífona é: o Senhor ama seu povo de verdade. Todos: o Senhor ama seu povo de verdade. Salmodiemos. O Senhor ama seu povo de verdade. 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 Cantai ao Senhor Deus um canto novo, e o seu louvor na assembleia dos fiéis. Alegre-se Israel em quem o fez, e Sião se rejubile no seu rei. O Senhor ama seu povo de verdade. O Senhor ama seu povo de verdade. Com danças glorifiquem o seu nome, toquem harpa e tambor em sua honra. Porque de fato o Senhor ama seu povo e coroa com vitória os seus humildes. O Senhor ama seu povo de verdade. O Senhor ama seu povo de verdade. Exultem os fiéis por sua glória, e cantando se levantem de seus leitos, com louvores do Senhor em sua boca. Eis a glória para todos os seus santos. O Senhor ama seu povo de verdade. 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 Aclamemos ao Santo Evangelho cantando. Aleluia, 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 aleluia. Espírito Santo, a verdade dará testemunho de mim. Depois também vós neste mundo de mim ireis testemunhar. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: quando vier o defensor, que eu vos mandarei da parte do Pai, o Espírito da verdade, que procede do Pai, Ele dará testemunho de mim, e vós também dareis testemunho, porque estáis comigo desde o começo. Eu vos disse estas coisas para que a vossa fé não seja abalada. Expulsar-vos-ão das sinagogas, e virá a hora em que aquele que vos matar julgará estar prestando culto a Deus. Agirão assim porque não conhecem o Pai, nem a mim. Eu vos digo isto, para que vos lembreis de que eu disse, quando chegar a hora. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Amados irmãos e irmãs, estamos ouvindo o grande discurso de despedida de Jesus, um momento em que ele promete a toda a igreja, em especial aos apóstolos, que eles receberão da parte dele um outro defensor, o Espírito da Verdade, para que a missão inaugurada por ele, Jesus, possa continuar em cada discípulo, em cada um de nós. Somos agora as testemunhas do Mestre. Vós, com auxílio, dareis testemunho de mim. Somente com a graça e a força do Espírito Santo, a igreja, cada um de nós, podemos seguir testemunhando, anunciando, mostrando ao mundo que Jesus, o seu projeto, a sua obra inaugurada, permanece ao longo da história da humanidade. Então, nesses dias que antecede a festa do Pentecostes, do derramamento do Espírito Santo sobre a igreja, vamos pedir a graça para que o nosso coração seja um terreno bom onde esse Espírito possa fecundar e que nós sejamos verdadeiramente as testemunhas do ressuscitado. A palavra testemunha é o mesmo que martírio. O mártir é uma testemunha. E ser cristão no mundo de hoje também nos remete a essa dimensão do martírio. O Papa Bento XVI, ele dizia que nosso martírio quanto cristãos hoje é a ridicularização da sociedade, que não aceita, que despreza e que muitas vezes persegue, calunia os cristãos. E isso exige de nós muita coragem, exige de nós, né, essa experiência pessoal com o ressuscitado. Essa experiência e essa consciência de que não estamos sozinhos, de que somos assistidos e fortalecidos por esta graça que é o Consolador, aquele que nos faz recordar todas as coisas, para que nós sejamos fiéis e autênticos no verdadeiro testemunho de Cristo. Então peçamos esta graça através desta Eucaristia, desta palavra que nós estamos ouvindo e celebrando no dia de hoje, para que onde formos, onde estivermos, ali sejamos a presença de Jesus ressuscitado, Ele que vive presente em nosso meio, buscando a salvação e a conversão de todas as pessoas. Então que Deus nos abençoe, que nos ajude a vivermos bem a nossa vocação de testemunhas de Jesus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Então agora vamos elevar a Deus as nossas preces com confiança. Ao final de cada prece rezemos: Senhor, enviai o Espírito da verdade. Senhor, enviai-nos o Espírito da verdade. Iluminai e fortalecei a Santa Igreja, que com vosso Espírito Santo supere as adversidades e seja testemunha fiel do vosso reino. Nós os pedimos. Senhor, enviai-nos o Espírito da verdade. Dai-nos a graça de acolhermos o vosso Espírito Santo, para que assim saibamos enfrentar com fé, firmeza e coragem os desafios do mundo. Nós os pedimos. Senhor, enviai-nos o Espírito da verdade. Ficai junto dos desempregados e fortalecei-os na esperança de alcançar um emprego digno. Nós os pedimos. Senhor, enviai-nos o Espírito da verdade. Tudo isso, ó Pai, nós te pedimos por Cristo nosso Senhor. Amém. Preparando a mesa santa, junto do pão e do vinho, apresentemos ao Senhor a nossa vida. Você aqui no santuário, seja generoso em sua oferta material. E você que nos acompanha pelos meios de comunicação, torne-se um associado da obra Evangelizar é Preciso. Ligue 0 Operadora 41 3221 6060. Você que já é associado, participe da campanha de Jesus das Santas Chagas com a sua doação extra. Cantemos. Venho a ti para te entregar meu ser e os dons que por amor recebi te oferecer. Pão e vinho sobre o teu altar estarão, teu Espírito se transubstanciarão e o pão será teu corpo dado a nós e o vinho será sangue derramado por nós. Contigo estaremos no amor Senhor caminharemos, pois na nossa oferta se realizará um milagre de amor. Orai, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para nosso bem e de toda a Santa Igreja. Acolhei, ó Deus, as oferendas da vossa Igreja em festa. Vós que sois a causa de tão grande júbilo, concedei-lhe também a eterna alegria. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, mas sobretudo neste tempo solene em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Vencendo a corrupção do pecado, realizou uma nova criação e, destruindo a morte, garantiu-nos a vida em plenitude. Unidos à multidão dos anjos e dos santos, transbordando de alegria pascal, nós os aclamamos cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, Hosana, Hosana alturas, Hosana, bendito aquele que vem em nome do Senhor, bendito aquele que vem em nome do Senhor, Hosana nas alturas, Hosana, Hosana nas alturas, Hosana. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso bispo, José Antônio Peruso, seu bispo auxiliar, Reginei, e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos, e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos. Por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Rezemos com amor e confiança a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olhei os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom, feliz de quem nele encontra o seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Preparemo-nos para este encontro de amor com Jesus na Sagrada Eucaristia. Você que nos acompanha pelos meios de comunicação, se desejar, poderá fazer a sua comunhão espiritual. Cantemos. Cantar a beleza da vida, presente do amor sem igual, missão do teu povo escolhido. Senhor, vem livrar-nos do mal, vem dar-nos teu Filho, Senhor, sustento no pão e no vinho, e a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. Falar do teu Filho às nações, vivendo como ele viveu. Missão do teu povo escolhido, Senhor, vem cuidar do que é teu, dar-nos teu Filho, Senhor, sustento no pão e no vinho, e a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. Viver o perdão sem medida, servir sem jamais condenar. Missão do teu povo escolhido, Senhor, vem conosco ficar. Vem dar-nos teu Filho, Senhor, sustento no pão e no vinho, e a força do Espírito Santo, caminho. Erguer os que estão humilhados, doar-se aos pequenos, aos pobres. Missão do teu povo escolhido, Senhor, nossas forças redobre. Vem dar-nos teu Filho, Senhor, sustento no pão e no vinho, e a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. Buscar a verdade, a justiça, nas trevas brilhar como luz. Missão do teu povo escolhido, Senhor, nossos passos conduz. Vem dar-nos teu Filho, Senhor, sustento no pão e no vinho, e a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. Vem dar-nos teu Filho, Senhor, sustento no pão e no vinho, e a força do Espírito Santo, unindo teu povo a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. Vem dar-nos teu Filho, Senhor, sustento no pão e no vinho, e a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. Oremos. Ó Deus, olhai com bondade o vosso povo e concedei aos que renovastes pelos vossos sacramentos a graça de chegar um dia à glória da ressurreição da carne. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Avisos do nosso santuário. Acompanhe hoje a programação da TV Evangelizar nesta segunda-feira dedicada ao Espírito Santo. Logo após a Santa Missa, o programa Bom Dia Evangelizar. E em seguida, o programa Com a Palavra. Às 10 horas, o programa Experiência de Deus com Padre Reginaldo Manzotti. E em seguida, o programa Diário Espiritual. Ao meio-dia, Santa Missa na intenção pelos falecidos. Também hoje, participe do Cerco de Jericó na noite de louvor às 19 horas. Será no Auditório Jesus das Santas Chagas. Pregação de Padre Rafael Romão com oração, adoração e louvor de Flávio Vitor Júnior. Participe presencialmente aqui ou acompanhe pela TV Evangelizar. Continuam abertas as inscrições para a catequese de adultos aqui do santuário. Mais informações você encontra na secretaria. Nossos horários de confissão são de terça e quinta, das 13h30 às 16h30 no Centro Catequético. Essas informações você encontra em nosso site santuarioguadalupe.com.br. Peçamos a intercessão de Nossa Senhora para o dia de hoje. Você que nos acompanha de todo o Brasil pela TV Evangelizar, nesta manhã de segunda-feira, início da nossa semana, que Nossa Senhora esteja ao nosso lado, nos ajudando a sermos as testemunhas de Jesus, fortalecidos pelo Espírito Santo, esse Espírito que nos renova, que renova a face da terra. Então peçamos a Maria Santíssima que nos acompanhe no dia de hoje em todas as nossas atividades. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora de Guadalupe, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Tenham todos um bom dia, ótima semana, permaneçam na paz, ide em paz, e que o Senhor ressuscitado sempre vos acompanhe. Graças a Deus. Maria, a cheia de graça. Maria, bendita entre as nações. Maria, perfeito louvor a Deus. Maria, a porta do céu.